Olha o tamanho da cobra. O tamanho da cobra que engoliu um jacaré. E depois, logo eu tô de novo, morreu a cobra. Olha só o tamanho da jacaré. Olha o tamanho do jacaré que a cobra engoliu. Essa cobra era muito grande. Olha só o tamanho do jacaré. Olha pra você ver como que ele já tá diluído. Tanto tempo que ele ficou na barriga dessa cobra. Essa cobra engole uma pessoa de boi, ela engole um boi. Olha só, meu povo. Dá uma olhada. Vou começar a filmar ela do começo rabo. Vai até a cabeça. Vou passar no meio do corpo dela, meu povo. Olha lá, meu povo. Olha o tamanho da bicha. Olha o tamanho. Olha aqui, ó. Ó, e ela tá voltando pra cabeça dela. Olha onde tá a cabeça dela. Olha só, meu povo. 20, 10 metros de cobra. Vou voltar de novo, se vocês verem. E aqui não se brinca nesse Pantanal. Dá uma olhada. Até eu tô com medo desse bicho. Tá morto, mas tô com medo. Olha só, meu povo, olha. Vou indo, em cima. Olha o tamanho do jacaré que esse bicho comeu. Olha, olha a postura desse bicho. Olha, tamanho. Olha, o bicho comeu. Rapaz do céu, que tamanho de cobra, meu pai. Olha, senhor. Mas como que isso aqui foi uma disputa feia entre uma cobra e um jacaré? Olha só a postura. Dá uma olhada. Que tamanho de cobra. Vou mandar pro Ratinho. Ele mostrou na televisão. O bicho é grande. Olha a cabeça do jacaré. Dá uma olhada, passar por cima. Olha só. Olha o tamanho da cobra lá na frente.